semana. Como é que ela chama? Estava aqui junto, hein? Como é que ela chama? Creuza. Creuza Silva Luz. Amaral. Eu moro em Capinas. Capinas. Toda quarta-feira ela está aqui. Vamos dar uma linda salva de palmas para a dona Creuza. Essa menina matou o marido até dizer chega, porque ela tem. Eu sou maior de filho, 21 netos e 3 netos. Eu estou com 74. Quantos maridos? Hã? Quantos maridos? Nem aqui é um só. Vai lá, volta lá, amor. Vamos pro dinheiro um pouquinho. Vamos.